Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Jussiele, eu sou consultora de imagem e estilo e é um prazer ter você aqui. Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva. Tem muito conteúdo de moda por aqui, dicas de looks reais, looks no provador, muitas dicas de consultoria também. Enfim, muita coisa legal que eu tenho certeza que você vai gostar bastante. Clique no gostei porque me ajuda na divulgação do vídeo e do canal e compartilhe com quem você sabe que gosta de vídeos sobre moda, porque assim você me ajuda bastante. E hoje, gente, eu vou começar mais uma semana de looks reais aqui pra vocês. A última semana, né, do ano de 2020, que venha 2021 trazendo muita paz, muitas alegrias. Estou muito animada, eu tenho certeza que esse ano vai ser um ano, assim, diferente, com a graça de Deus. Coloquei um look bem colorido pra iniciar a semana, com o pé direito. Coloquei essa blusa aqui, bem basiquinha, que eu tenho da Renner. Já comprei tem um tempinho. É da linha básica, sabe? Ela tem um material muito gostoso, muito confortável. Ela tem essa golinha V aqui, bem basiquinha, né? E aí eu coloquei pra usar junto a minha calça lilazinha. Essa aqui que eu comprei recentemente e que eu amei, gente. Essa calça foi um achado. Engraçado que, assim, eu nunca encontrei dela pra experimentar na loja, nos looks de provador, né? Mas quando eu vi no site, eu falei assim, não, gente, eu vou arriscar. Porque eu amei tanto essa calça e eu queria muito uma calça lilás. E ela tem esses bolsos aqui, que eu amo, amo calça com bolso, gente. E tem também a parte de baixo com elástico, é estilo jogger. Para os pés, o meu mulezinho da Amaro, de bico fino, que ajuda a alongar, que é super confortável e que está sempre aqui junto comigo, né? E aí eu coloquei a minha bolsa, essa aqui da Arezzo. Até peguei, gente, a tagzinha lá. Olhem só o que eles fizeram para mim, colocaram o meu Jota. Achei muito legal, tipo, o lilazinho da parte de baixo conversou com a calça, então eu achei que ficou super lindo o look. Coloquei um colarzinho rosa, deixei assim por cima mesmo, e aí coloquei o brinquinho pra combinar. Então é esse, gente, o look aqui pra vocês da segunda-feira, que eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Até amanhã, se Deus quiser! Bom dia, gente! Hoje é terça-feira e eu estou indo na rua comprar umas coisas lá para minha mãe e coloquei um look bem fresquinho, porque hoje está um dia bem quente, sabe? Eu coloquei esse vestidinho aqui que está há tanto tempo guardado no meu guarda-roupa que eu não tava usando, sabe? E eu tinha esquecido o quanto ele é fresquinho e ele é gostoso de usar. Esse vestido aqui eu recebi da loja New Chic, já tem um tempinho. Eu nem sei se tem ainda, gente, mas ele é perfeito. Ele tem essa parte aqui da frente com lastex. Ele é todo vermelho com poazinho branco. Ele tem essa tirinha aqui pra amarrar na cintura. Eu coloquei o laço pra trás hoje. Eu costumo colocar pra frente, mas hoje eu deixei pra trás. E ele tem também esses botões aqui na parte da frente, que ajuda a alongar. Ele tem essa parte de baixo aqui bem levinha, com bastante movimento, o que traz um look bem feminino, sabe? É um vestido muito feminino. E aí eu coloquei a minha sandalinha, essa aqui da Amaro, uma nudezinha que eu gosto muito de usar, porque ela é bem neutra. E eu amei, gente. Coloquei a minha bolsinha, essa aqui, da Coach, com franjas. Eu amo essa bolsa, gente. Coloquei a minha pandorinha de sempre. Pra brincos, estou com o meu brinquinho de argola. E é esse, gente, o look de hoje aqui pra vocês, que eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Até amanhã, se Deus quiser. Gente, hoje é véspera de ano novo e eu não poderia deixar de vir aqui mostrar o meu look pra vocês. Vocês que ficaram aqui durante todo esse ano comigo, que estão sempre comentando, trazendo uma palavra de carinho, de incentivo. Eu conheço cada uma de vocês, aquelas que comentam sempre. Eu fico muito feliz, eu respondo todos os comentários dos meus vídeos. Eu faço questão, com todo carinho, com todo o meu respeito por vocês e gratidão também, né?
Gente, eu estou muito feliz porque, graças a Deus, mais um ano está se findando e nós, com a graça de Deus, estamos bem, com saúde. Sou muito grata a Deus por isso. Continuei trabalhando, mesmo com todas as dificuldades. Os provadores deles ficaram fechados e eu fiquei sem poder trabalhar, mas eu fiz daqui de casa. Então, assim, eu só tenho a agradecer no dia de hoje. Eu coloquei esse look aqui, branco, com esse vestidinho que já tenha muito tempo, porque eu amo passar o ano novo de branco, sabe? E esse vestido é um vestido que é muito especial pra mim. Eu usei pela primeira vez no aniversário do Marcos, pra vocês verem quanto tempo que eu tenho. O Marcos já tem 5 anos. Comprei numa loja chamada... Deixa eu ver se eu vou lembrar. Pedi ajuda dos universitários. David lembrava. É Aquamar o nome da loja. Eu gosto demais dessa loja. Eu comprei várias coisas lá, gente. Foi muito barato, gente. Eu comprei por R$59, um negócio assim. Ele tem esse detalhe aqui, ombro a ombro, que eu amo esse detalhe. Eu acho super lindo, gente. Eu gosto muito. Ele fica com esse babadinho aqui por cima. Tem elástico na cintura. E ele tem também um forrinho, tá vendo? E aí ele segue longo. E tem só a renda na parte de baixo, fica com essa transparência. E aí eu coloquei essa rasteirinha aqui da Luiza Barcelos, porque eu não vou sair, vou ficar só em casa. Então essa aqui é super confortável e ela é bonitinha, né? Então ela compõe super bem com esse vestido aqui, que eu acho maravilhoso. E para acessórios eu fiquei com a minha argolinha mesmo, que eu já estava com ela. E não coloquei colar nem nada, porque como ele é ombro a ombro assim, eu acho que fica bonito ficar sem nada mesmo, só com detalhe ombro a ombro. E eu amei, gente, o look. Um beijo, até amanhã. Amanhã não sei, gente, se eu vou aparecer por aqui, se eu vou sair. Mas se não, até no próximo que eu for gravar. Um beijo, feliz ano novo pra vocês. Bom dia, gente, bem cedo, e eu já estou aqui para mostrar o meu look para vocês. Estou indo a Niterói para buscar vovozinha de Jesus. É a minha avó, gente. A gente vai lá para buscá-la, que ela passou o Natal lá na casa da minha sogra. Natal e o Ano Novo. E hoje, gente, eu decidi colocar, adivinhe, um look colorido mais uma vez. E eu coloquei essa blusa aqui, que tem um tom de laranja muito lindo. Ela é da Marisa. Eu ganhei, gente, de presente do meu irmão. Eu amei. Ela é toda, assim, caneladinha, sabe? Tem esse detalhe, assim, na manga, mais soltinha. Eu achei linda essa blusa. E eu estava querendo muito uma blusa nesse tom para fazer umas combinações que eu já tinha aqui em mente, sabe? E eu amei. E aí usei hoje junto com a minha calça vermelha da Renner. Essa calça aqui que eu sei que vocês amam, mas que, gente, não tem mais pra vender. Mas eu sempre deixo aqui embaixo alguma similar, assim, que eu acho legal e que vale a pena. Eu deixo aqui pra vocês. Ela tem essa fivela aqui em prata, muito linda. Tem esse botãozinho aqui também. Tem esse cinto que já vem com o mesmo material dela, né? Tem preguinhas também. Enfim, gente, ela veste super bem. Eu dobrei um pouquinho a parte de baixo, assim, pra parecer mais pele. E assim, ficar um pouquinho mais alongada. Ou com o meu mulezinho da Amaro de sempre, né? Que vocês já estão cansadas de ver por aqui. Coloquei a minha bolsinha, essa aqui da Ana Capri, porque eu vou ter que levar mais coisa. Então essa aqui me atende bem, eu vou levar ela na mão assim mesmo. E coloquei para acessório, gente, o meu colarzinho, esse aqui da Noêmia, que eu gosto muito dele. É um colar gravatinha e na pontinha tem uma pérola. Muito lindo, né? E sempre quando eu uso ele, eu gosto de usar a minha argolinha, porque eu acho que como ela é fininha e ele já é bem delicado, ela compõe super bem. No furinho de cima, eu estou com um brinquinho bem pequeno. E é esse, gente, o look de hoje pra vocês, que eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Amanhã, provavelmente, eu ainda volto. Um beijo. Tchau, tchau. Oi, gente, hoje é domingo e eu vou na rua rapidinho pra resolver um negócio lá no mercado, comprar umas coisas.
E aí, gente, eu vim mostrar o meu look pra vocês. Coloquei hoje uma t-shirt da minha lojinha. Pra quem não sabe, eu tenho uma loja de t-shirts personalizadas no Instagram, com cada modelo, gente, mais lindo do que o outro. Tem muita coisa linda. Inclusive, essa semana chegou cada modelo perfeito. Vocês não têm noção, cada coisa mais linda que a outra. Então, eu vou deixar passando alguns aqui para vocês verem. Vou deixar também aqui embaixo na descrição do vídeo, que se vocês quiserem alguma, é só entrar em contato comigo pelo direct, que eu vou ter o maior prazer. Eu entrego para todo lugar do Brasil via Correios. Então, vale super a pena. E se você é daqui da minha região, de Cordeiro, Cantagalo ou Nova Friburgo, eu faço entrega em mãos e não cobro taxa. E aí, gente, eu decidi colocar essa t-shirt aqui maravilhosa da minha lojinha. E essa aqui, gente, é muito maravilhosa. Ela tem uma cor tão linda. É um rosinha, mas é um rosa bem discreto, é um rosa elegante, sabe? E vem com a mensagem aqui em cima, I love you. Olhem só, gente, que linda. Quando eu vi, eu pensei, eu preciso de uma pra mim. E eu tenho dela também disponível, tá, gente? Então, se vocês quiserem, quis fazer um look diferente hoje. Coloquei essa faixinha aqui de um vestido que eu usei, se eu não me engano, eu usei essa semana. Usei sim. O vestido vermelhinho de poá. E como eu amo rosa com vermelho, eu achei que ia fazer um look muito interessante e eu amei o resultado. Olhem só como que trouxe um destaque, deixou o look com uma cara diferente. Ficou lindo demais. Coloquei a minha mão jeans da Renner, essa aqui que tem uma muito parecida no site. Eu vou deixar aqui embaixo, tá, gente? Na descrição do vídeo pra vocês. E aí, coloquei o meu tênisinho branco pra deixar o look bem confortável. Dobrei, assim, a barra da calça. Deixei bastante pele à mostra pra deixar o look mais estiloso. E também pra ficar mais alongada. Vou com essa bolsinha branca aqui da New Chic, que eu uso muito. E eu achei que ela compôs aqui super bem, porque tem o branquinho no poá da faixinha, né? Então, ficou conversando. Ficou lindo. Eu amei, coloquei a minha pandorinha de sempre. E pra brinco, gente, estou com o meu brinquinho de sempre aqui, esse aqui de argola. E é esse, gente, o look de hoje pra vocês, pra fechar a semana. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, é muito importante pra mim. Clique também no gostei, porque me ajuda na divulgação do vídeo e do canal. E compartilhe com quem você sabe que gosta do nosso conteúdo, que assim você me ajuda bastante. Um excelente início de ano para vocês, que Deus abençoe. Que Ele ajude vocês em todos os momentos. Que vocês tenham a proteção também de Deus, que é muito importante. Se cuidem, um super beijo e fiquem com Deus. Tchau, tchau.